Ouça agora Você e o Doutor, com Antônio Spreuser. Olá, ouvintes do podcast Você e o Doutor. Como sempre, é um prazer e um orgulho para mim estar conversando com vocês aqui toda semana sobre qualidades de vida, saúde, novidades na medicina. E aproveitando esse momento que todos nós estamos unidos para combater a Covid-19, hoje eu converso com vocês sobre as opções de tratamento que existem no mundo e que estão disponíveis nos centros, maiores centros de medicina para o tratamento da Covid-19. E eu começo falando sobre a Organização Mundial de Saúde, que estava muito preocupada e está muito preocupada com essa pandemia. É a Organização Mundial de Saúde, ela juntou os principais cientistas do mundo e fez um ensaio com 4 tratamentos com drogas, e esse ensaio é chamado de solidariedade, ou solidarity em inglês. Esse protocolo de solidariedade, ele foi abraçado por vários hospitais no mundo, inclusive aqui no Brasil. E ele utiliza alguns medicamentos, como, por exemplo, a cloroquina e a hidroxicloroquina. A cloroquina é um medicamento usado para malária desde a década de 70. É um remédio que todo mundo que lida com doença infecto-contagiosa tem muita experiência. E a hidroxicloroquina é uma outra droga utilizada para o tratamento da febre reumática, artrite reumatoide, lupus, para tratar doenças autoimunes. O nosso Ministério da Saúde, no dia 26 de março desse ano aqui, de 2020, aprova o uso da cloroquina para tratar pacientes com complicações pulmonares pela Covid-19 e também o uso da hidroxicloroquina com o antibiótico azitromicina em pacientes internados para bloquear a síndrome da angústia respiratória do adulto, né? Então é um avanço muito grande que nós temos, mas isso só pode ser feito em hospitais, com aprovação do médico. Um antiviral também, chamado Remdesivir. O Remdesivir, ele foi criado em 2017 e ele foi criado para tratar o Ebola, também uma doença viral que matou muita gente. E ele é usado e foi usado e está sendo usado na China e nos Estados Unidos para combater a atual pandemia. Aqui ainda no Brasil, nós não temos nenhum caso para utilizar essa droga, ela não é vendida aqui no Brasil. Depois temos também o Lopinavir e o Ritonavir. Ambos medicamentos foram usados na China, estão sendo usados na China, e eles começaram o seu emprego para combater o MERS, que é um outro coronavírus que apareceu anos atrás e que também matou muita gente, e também em casos de HIV. Então vocês estão vendo que muitas drogas usadas no passado estão sendo testadas atualmente nesse projeto do Solidariedade da Organização Mundial de Saúde. Tanto o Lopinavir como o Ritonavir, eles podem ser achados na forma de comprimido. É um comprimido só que tem essas duas drogas. E tem os dois, esse Lopinavir e o Ritonavir, eles são usados junto com o interferon beta. Esse interferon beta, ele é um antiviral que é usado para tratar hepatite. Então, tanto o interferon beta como o Lopinavir e o Ritonavir também foram usados para tratar pacientes com o coronavírus que causou o MERS. Então, está sendo usado atualmente também para esses casos. E tanto o Lopinavir como o Ritonavir, associados com interferon beta, pertencem também a esse quadro do Solidariedade, que é esse ensaio que a Organização Mundial de Saúde está fazendo atualmente. Na China e no Japão, estão usando também um outro antiviral chamado Favipiravir. Favipiravir, ele não pertence a esse estudo do Solidariedade, mas isso não quer dizer que a Organização Mundial de Saúde não veja a possibilidade de incluí-lo também.
Esse antiviral é um antiviral feito no Japão, mas que a China começou a usar esse antiviral e viu que fazia efeito nos pacientes que evoluíam com essa síndrome da angústia respiratória. Então, ele está sendo usado na China, já está sendo usado também no Japão, e os médicos têm muito cuidado com todas essas drogas que eu falei, cloroquina, hidroxicloroquina com azitromicina, o remdesivir, o lopinavir e o ritonavir, porque tem que ser usado por médicos experientes dentro de um hospital de alta complexidade. Você não pode sair tomando esses remédios à toa. E, finalmente, eu queria mencionar a todos vocês um tratamento à base de plasma de pacientes que tiveram já a Covid-19, que saíram bem, que tiveram alta. Então, esses pacientes de 15 a 45 dias, a gente tira o sangue, filtra, pega o plasma e pode injetar em pessoas que estejam na semi-intensiva ou na UTI e que estão com uma evolução ruim da doença. Então, esse plasma, geralmente os doadores vão para o banco de sangue e os hospitais aqui de São Paulo, Albert Einstein, Sírio-Libanês, Hospital das Clínicas de São Paulo e Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto, esses bancos de sangue estão autorizados a pegar o sangue de quem já teve a doença e transformar em plasma, e esse plasma é usado então nas vítimas que estão internadas em estado grave. É muito importante salientar que quem pode doar o sangue são homens acima de 18 anos, entre 18 e 60 anos de idade, que pesem mais do que 50 quilos. As mulheres também podem doar, desde que nunca tiveram nenhuma gravidez. Então, todos aqueles que pegaram a doença e estão num intervalo de 15 a 45 dias, tiveram alta, estão bem, podem ser candidatos a doar o sangue nesses bancos de sangue desses hospitais que eu falei. Albert Einstein, Sírio-Libanês, Hospital das Clínicas de São Paulo e Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto. Rio de Janeiro também tem esse projeto, tem esse protocolo para estudo de pacientes graves com uso dessa transferência imunológica passiva com esse plasma, que tem os anticorpos que podem matar também, pode aumentar a imunidade do portador da doença. Então, esses são os estudos que têm sido feitos ultimamente, esses têm sido feitos os trabalhos, só para acalmar a população, acalmar você, ouvinte do meu podcast, que tudo está sendo feito na hora certa e no momento certo. Se protejam, fiquem em casa, não transmitam o vírus, também não peguem o vírus, fica agora em casa, é muito importante esse isolamento, tá bom? Forte abraço, fiquem com Deus, boa semana, tchau! Você e o Doutor, com Antônio Spreuser.